Gente, bom dia, tudo bem? Hoje é domingo. Tô surpresa porque tá chovendo. Tá chovendo não, choveu. A terra tá bem molhada e tá pingando do telhado. Que legal. Só espero que não seja a caixa que estourou. Peraí. Mãe! Ai, gente, que susto! Tá chovendo mesmo. A terra tá toda molhada. Porque teve um dia que deu problema na caixa aqui, e eu achando que era chuva e era vazamento. Dá bom dia, filha? Você me dá bom dia. Bom dia. O que mais? Se inscreva no canal, ative o sininho e deixa o like aí. Não esqueça de deixar o like. Deixa o canal, ative. O que é isso aqui na sua blusa? Uma blusa. Bora fazer café? Não. Hoje é domingo, arroz dia. Arroz e feijão que eu gosto, com caldinho. Gabi agora deu de comer só arroz e feijão. Ainda bem, porque hoje é o que tem. Finalzinho de mês, sobra mês no fim. Tô machucada. Tá não, filho. Tô bem. Sobra mês no fim do salário, né? Tô machucada. Mas tá tudo ótimo, tá tudo maravilhoso. Tendo paz em casa e o básico curativo, tá perfeito. Curativo. Então só para as espinhas, né, escravos? Ai, elas querem passear. O problema é que agora vão passear na lama, vai trazer lama pra dentro de casa, que a mamãe lavou aqui tudo ontem. Gente, vocês assistiram o vídeo passado? Eu passei a tarde inteira assistindo, editando o vídeo. Alessia que te derrubou. Tira essa pata do meu pé. Alessia derrubou a Gabi. A Bela aspirou a casa ontem. E de novo, é pra dar uma boa lavada na casa, né? Mas eu passei a tarde inteirinha editando aquele vídeo. Tá comendo tudo. Deixa ela comer. Aí, tá vendo? Ela não come tudo, ó. Ela é magrela assim, não é falta de comida, não. Ela não come a comida dela toda. Assistam o vídeo passado, é o maior vídeo do canal. Deu trabalho, foi a tarde inteirinha pra editar aquele vídeo. De manhã eu fiz o trabalho e à tarde eu editei o vídeo. Hoje é o dia que eu quero terminar a arrumação da casa, mas é domingo, não sei se eu vou fazer muita coisa disso, não. Engraçadinha, fica passando na frente. Ai,
Querem passear? E a chuva? Como é que faz com a chuva? Aí, não comeu tudo. Tem que comer pra ficar gordinha. Elas vão só ali no mato mesmo e voltam daqui a pouquinho. A Bela tá dormindo. É, e agora eu vou fazer um cafezinho. E eu tô arroz sentindo... e feijão pra mim. Arroz e feijão no café da manhã? Sim. Você não falou que queria pão na chapa? Então. Mas arroz e feijão também, quando eu terminar o pão na chapa. Arroz e feijão na hora do almoço, né? É. Ainda bem que a minha roupa tá na sombra. Quer dizer, na sombra. Na cobertura. Gente, eu tô falando tudo errado, credo. Ei, que pé gelado. Pé tá gelado? Quer pôr uma meia? Quero. Ei, eu tô presa. Daqui eu vou saber. Mas tem que pôr o croque, né? Como é que vai ficar com chinelo. A meia e chinelo. Lonely faces say you need a friend. No matter the distance, I will always be there. No more inhibitions, I'll show you I care. You've been lost and alone in the city lights, I know. Getting high, feeling low, and it's out of your control. You should know that I won't leave you. I'll stay beside you. I'm never letting you go. You've been lost and alone in the city. A gente vai ter que fazer
Zota. Não. L. Muito bem. P. 6. Mamãe, por que você tá tirando? Pra você falar, sabe? E. Esse. H. Não. X. N. N. N de? Dó. Nido. Muito bem. N de nido. Yes. P. R. E. C. G de quê? G de? G de Gabriela. Igual isso daqui? Y. É quase igual, mas não é igual. Lupita. Brincar de comida? Pode comer, seu pão primeiro, depois a gente brinca. Você já comeu a outra parte do pão? Você não gosta de leite puro, né? Você gosta de leite com o quê? Eu gosto de arroz e feijão. Arroz e feijão, tá nessa agora. Quer comer e arroz? Suco! Quer comer arroz e feijão até no café da manhã. Ela não toma leite puro, nem leite com café. Então só come. Tá gostoso? Não, eu bebo essa água. É, bebe água. Tem bebida melhor que água não, né, filho? Glória a Deus! Glória a Deus! Amém. Ah. Mordeu o dedo? Ixi. Não, dá beijinho. Sarou? Pode brincar, pode assistir. Não, vou ficar aqui. É? É. Fazer de brincar de comida. Coração. Bom. Você quer brincar de quê? Comida. Mas como? Fazer o quê? Thank you.
Deixei o feijãozinho de molho aqui, gente. Era pra ter deixado de ontem, mas eu esqueci. Vai ficar aí algumas horinhas só pra tirar um pouquinho dos antinutrientes. Já deixei a panela que eu vou cozinhar ali. E aqui é aquele trituradorzinho da cordinha. Deixei ele assim pra secar a cordinha, porque eu sei que o da Tupperware solta essa parte aqui, ó. Esse aqui eu até tentei tirar, mas parece que ele deu uma desmontada ali, eu não consegui montar direito. E aí eu deixei assim mesmo. Olha o reflexo da janela, ficou até bonito. A imagem de trás que fica boa. Não tá gravando ainda, besta. Uhum. Pra que você pôs pra gravar? Deixa esse aqui. Por que você pôs pra gravar assim, sem eu falar? Então aproveita e dá oi, aparece, porque as pessoas estão perguntando. Oi, oi. Tá aparecendo. Oi, oi, oi. Eu queria lavar a coberta hoje, mas não vai rolar, porque tá friozinho, tá torto, Bela. Tá chovendo e frio, a coberta não vai secar. Ainda mais essa grandona aí, que não centrifuga, ela não cabe na centrífuga. Cadê meu café? A sua irmã dela. You know I'm one of a kind, or so I've been told. No matter where we go, I know we're gonna make it. No matter where we go, I know we're not alone. We face it all cause now we know that we can take it. We face it all cause we go big or we go home. Dance like you made it and you found it all. This is paradise. Dance like you made it. This is paradise. Yo!
cause now we know that we can take it. We face it all cause we go bigger, we go home. Dance like you made it. Olha, mas essa lata tem 5%. Não, não. Essa capa impermeável do colchão, ela não gosta de afundar, não. Dá trabalho pro tanquinho lavar ela. Ela fica flutuando. Ainda mais quando tem bolha de ar dentro.
Agora que eu vou saber se ele bate essa quantidade, gente. Eu acho que é muito, né? Mas vamos tentar. Olha! O bichinho é potente! Minha irmã! Olha que prático, não suja. Gente, o rosa não era assim. Ó, ainda vou bater um pouquinho mais. Gente, tô chocada. Muito bom. Não precisa se preocupar com o motor, que não vai sujar igual o outro. Aí a gente só dá uma limpadinha. Ah, ele só encaixa e aperta. Ele é recarregável, ó. USB. Aprovadíssimo. Tô tanto que vocês pensarem. Eu ganhei, mas ele tem na Shopee, tá, gente? Muito bom. Se vocês forem comprar, ó, vou deixar a marca aqui, ó. Procure as avaliações para ver se o vendedor é prestativo, se as pessoas estão dando um feedback positivo lá. Nosso Deus, do jeitinho. Do mesmo jeitinho que o da Tupperware deixava, porque aquele outro não deixa tão pequenininho, não. Esse que puxa a cordinha, que não é da Tupperware, ele não deixa tão pequenininho, não. E esse aqui deixou. Nossa, bom demais. Bela, aproveita que você tá aqui. Traz aquela abobrinha pra mim, por favor. Que abobrinha? A abobrinha que tá em cima da mesa. Vou fazer essa abobrinha aqui, e eu gosto mais de fazer ela com giló. Mas eu olhei ali no pé, não tem nenhum pra contar a história. Tô sem gordura de porco também, mas essa semana eu vou organizar a minha vida alimentar, porque eu acredito que as coisas vão estar mais calmas por aqui, e eu gosto de cozinhar com banha de porco.
aqui. Eu vou ver se eu compro na feira, porque na feira a gente compra do porco caipira.
arroz já tá pronto. A abobrinha também. Ela cozinha só com o vapor dela e mesmo assim ainda fica com água. Agora vamos ver se o feijão cozinhou pra gente temperar. Tá cozidinho. Acho que tá subindo um vapor aqui. Gabi tá pedindo arroz com feijão desde o café da manhã. Então bora dar arroz com feijão pra essa criança. Agora eu vou me esbaldar, porque eu amo o alho. Eita! Eita, como queima! Como queima, né? Cheiro bom de batata, nem tem batata aqui. Só arroz e feijão? É. Quando eu crescer muito, eu como abóbora. Quando você crescer muito, você come abóbora? Sim. Ai, ai, ai. Ah, tem uma coisinha de bombril aqui. Então vou ficar e você me protege. E ela gosta misturado. Au, minha mão. Ela vai comer abobrinha, gente. Feijão também, né? Que é uma luta pra comer feijão. Ah, não, feijão não, mulher. Só um pouquinho. Não, mulher. Só um pouquinho. Não, mulher. É. Ó, caldinho só. Só caldinho. Caldinho! Ó, galera, só vocês bloqueiem ela. Não, faz igual a Gabi. É, não esqueça de esquecer o vídeo. Então, isso. Agora eu vou pôr pra mim. Cancela, né? Eita, aqui tá todo mundo com doce. Eita! A minha best tá linda. Eita, como tá doente. Alguém joga Roblox, eu tenho uma best. Pera aí, põe um bloquinho aí pra mim também. Eu caio. Pera aí que nós vamos orar. Amém. Fazer igual aquele meme, lembrei do que... Lembrei do que... Sentei aqui! Ai, ai. E eu sentei aqui. Meu Deus, muito obrigada por essa comida. Que nunca nos falte em nossa mesa. Sim. Que essa comida nos faça muito bem. De muito saúde. Bem. De saúde. É. E abençoe a vida. De e abençoe mundo. A vida. Todo mundo. E abençoe a vida de todos aqueles que não têm o que comer nem onde morar. Amém. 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 Quer que a mamãe misture? Minha boca. Ah, te dá na sua boca, Gabi? Sim. Nem viu o que comer. O que você fez? Peguei esse prato. Então você pegou mais feijão? Ah, não. Você trocou os pratos? E aí você ficou com mais feijão? E mais abobrinha? E quem falou que eu queria minha comida toda misturada? Ah, filha, já é. Ela desmisturando. Eita, mãe. Tô mesmo. Ai, galera! Hashtag lacres da Isabela. Gabriela.
Fala o acro. Tá Bolinho. Vendo? Que ela responde, você nem sabe o que vai responder. Ah. Come a abobrinha, Gabi? Au. Não coloca nenhuma pra mim. Come, filha. Não, velho. Ela falou que quando ela crescer, ela vai comer. Vê aí se já tá bom, Gabi. Eu tô... Nossa, se tivesse um gilozinho nessa abobrinha. Eu Vocês estão comer. Servidos, pessoal? Sim. Eu. Já comi? Você gosta de limpada? Uhum. Não, eu tô tirando uma dessas partes, tá? A vida boa! A vida boa, velho? Isso mesmo. Isabela vai comer mais e vai comer mais abobrinha e feijão. Por isso que amanheceu chovendo. Sabia que tinha uma razão. Mãe, eu vou comer mais depois. Né? Eu deixa pra mim quando eu crescer. Ela ali, quando você crescer, já vai estar podre. Por que você não começa? Eu prova. Prova? Então come. Terminamos, pessoal. Não é por nada não, mas estava uma delícia essa comida. Até a Bela comeu duas vezes feijão e abobrinha, coisa que ela não é de comer. Eu agora vou tampar aqui esse feijão. Aqui, ó, passei o resto da comida da Gabi que ela não queria na abobrinha e comi. Esse feijão eu já vou tirar também para congelar, porque assim quando eu for temperar ele fica fresquinho, fica parecendo que foi cozido na hora. E a cozinha eu vou arrumar um pouquinho depois. Vou deixar isso aqui. E agora eu vou deixar vocês, porque eu vou editar esse vídeo para tentar liberar para vocês ainda hoje. Gente, obrigada por terem assistido. Deixa o like, se inscreva no canal, você que está chegando agora. Que isso, Isabela? Para! Tchau, tchau. Dá tchau, Bibi. Tchau, Bela. Tchau, mãe. Oxi, não é pra mim que você tá dando tchau, não? Vai ficar sorrindo. Bye, bye. Assim. Meu cabelo tá maravilhoso, como sempre. Bye, bye, galera. Tchau, tchau. Até o próximo.